Amém. Amen. Meus amados, graça e paz. My beloved, grace and peace. Que bom que nós estamos aqui. It's good to be here. Se você puder na sua casa. And if you can in your own house. Fala comigo. Speak with me. Eu vou viver. Say this, I will live. O novo de Deus. The new things of God. A minha família. My family. Vai viver. Will live. O novo. The new things. De Deus. Of God. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém. Amen. Vamos para a palavra. Let's go straight to the word. Josué. Joshua. O livro de Josué. The book of Joshua. Vamos começar no capítulo 1. We're going to start in chapter 1. Versículo 1 ao 6. We're going to read verses 1 to 6. Vamos ler também o versículo 9. We'll also read verse 9. E aí capítulo 3. And then also we'll jump to chapter 3. Versículo 1 ao 6. And we'll also read verse 1 to 6. Saulo, se eu puder pegar só um pouquinho de retorno mais aqui. Valeu, meu amigo. Obrigado. Enquanto você está enchendo aí. And as you're finding the word. Eu quero ser muito grato a Deus. I want to be thankful to God por essa oportunidade. For this opportunity. Por nossos pastores. For the lives of our pastors. A minha família. My family. E minha esposa. And my wife. Josué capítulo 1. Joshua chapter 1. Versículo 1 ao 6. Verses 1 to 6. Diz assim. And this is what the word says. Depois da morte de Moisés, servo do Senhor, disse o Senhor a Josué, filho de Nun, auxiliar de Moisés: meu servo Moisés está morto. Agora, pois, você e todo este povo preparem-se para atravessar o rio Jordão e entrar na terra que eu estou para dar aos israelitas. Como prometi a Moisés, todo lugar aonde puseram os pés eu darei a vocês. Seu território se estenderá do deserto ao Líbano e do grande rio, o Eufrates, toda a terra dos retitas até o mar grande no oeste. Ninguém conseguirá resistir a você todos os dias da sua vida. Assim como estive com Moisés, estarei com você. Nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Seja forte e corajoso, porque você conduzirá este povo para herdará a terra que prometi sob juramento aos seus antepassados. Versículo de número 9. Não fui eu que lhe ordenei? Seja forte e corajoso. Não se apavore, nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Joshua chapter 1 verse 1 says, after the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, Moses, my servant is dead. Now therefore, arise, go over this Jordan, you and all the people, into the land that I'm giving to them, to the people of Israel. Every place that the sole of your feet will tread upon, I will have given to you, just as I promised to Moses. From the wilderness and this Lebanon, as far as the great river, the river of Euphrates, and the land of the Hittites, and the great sea toward the going down of the sun, shall be your territory. No man shall be able to stand before you all the days of your life. Just as I was with Moses, so I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Be strong and courageous, for you shall cause this people to inherit the land that I have swore to their fathers to give to them. Verse 9, have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened, do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Capítulo 3, versículo 1 ao 6. De manhã bem cedo, Josué e todos os israelitas partiram de Sitim e foram para o Jordão, aonde acompanharam antes de atravessar o rio. 3 dias depois, os oficiais percorreram o acampamento e deram esta ordem ao povo: quando vierem a arca da aliança do Senhor, o seu Deus, e os sacerdotes levitas carregando a arca saem das suas posições e sigam-na, mas mantenha a distância de cerca de 900 metros ou 1 quilômetro entre vocês e a arca. Não se aproximem, desse modo saberão que caminho seguir, pois vocês nunca passarão por ela.
Josué ordenou ao povo: santifique-se, pois amanhã o Senhor fará maravilhas entre vós. E disse ao sacerdote: levanta a arca da aliança e passa à frente do povo. Eles a levantarão e foram na frente. Joshua chapter 3. Then Joshua rose early in the morning, and they set out from Shittim. And then they came to the Jordan, and he and all the people of Israel and lodged there just before they passed over. At the end of 3 days, the officers went through the camp and commanded the people: as soon as you see the Ark of the Covenant of the Lord, your God, being carried by the Levitical priests, then you shall set out from your place and follow it. They shall be a distance between you and it by 200 cubits in length. Do not be near it, in order that you may know the way you shall go, for you have not passed this way before. Then Joshua said to the people, consecrate yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. And Joshua said to the priests, take up the Ark of the Covenant and pass on before the people. So they took up the Ark and the Covenant and went before the people. Amém, Senhor, isso aqui é a sua palavra. God, this is your word. Pai, Father, me usa nessa noite. Use me this evening. Muito obrigado pelo tradutor nessa noite. Thank you for the translator this evening. Muito obrigado por cada um que está me assistindo nesse momento. Thank you for each one that is watching tonight. Pai, que a tua palavra, Father, that your word possa alcançar cada um. Can reach each one and everyone. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Queridos, beloved, como tem sido ministrado nas últimas duas semanas, as we have been ministering in the last 2 weeks, nós estamos debaixo de uma visão, we're under a vision, profética, prophetic vision, poderosa, that's powerful, e transformadora, and transformable. 2021, and 2021, o ano, the year, do novo de Deus. Of the new things of God. Eu não sei você. I don't know about you. Mas eu estou desfrutando, já desfrutando. And I'm already taking advantage. De novo de Deus na minha vida. Of the new things of God in my life. E eu creio que você vai também. And I believe that you will as well. Você não vai ficar de fora. You won't be left out. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Quando falamos, meus irmãos, do novo, when we talk about the new things, estamos sempre aplicando que velho existia ou ainda existe. We're talking about that something old existed or probably still exists. Não é verdade? Isn't it true? Se é tempo de viver novo, if it's time to live something new, é sempre o tempo de sair do velho. It's also the time to leave and get out of the old things. Não tem como você prosseguir, you can't progress, para novo sem deixar o velho, to something new without leaving the old. E escuta o que eu vou te dizer. And listen to what I'm telling you. O novo sempre vai exigir, the new will always exist, exigir, or expect, sorry, que você deixa o velho para trás. The new things will always expect that you leave the old things behind. O novo tempo que Deus tem para você, the new things and the new times that God has for you, sempre vai exigir que você deixe o velho para trás. Will always expect you for you to leave the old things behind. Paulo diz assim em Filipenses capítulo 3, versículo 13 ao 14. Paul says in chapter 3 verses 13. Irmãos, brothers, não penso que eu mesmo já o tenho alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Brothers, I do not consider that I have made it on my own, but one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. O novo de Deus sempre vai, the new things always, vai ser precedido de você largar o velho, will always be required of you to let go of the things of the past. Deus quer, Nathan. God, Nathan, sorry. Deus quer Nathan. Does God want this Nathan? Sim. Yes. Deus pode, Nathan. Can God do this, Nathan? Sim. Yes. Deus é soberano, Nathan. Is God sovereign? Sim. Yes. E eu creio plenamente nisso. And I clearly believe this. Deus quer sim nos elevar a maior nível. God wants to elevate us to a new level. E Deus sempre vai fazer a sua parte. And God will always do his part. Mas o que a gente precisa entender, but what we need to understand, é que o novo de Deus não vai cair do céu. The new things of God won't just fall from heaven.
O novo de Deus é cultivado. The new things of God is cultivated. O novo de Deus é desenvolvido. It is involved. O novo de Deus é intencionalmente adquirido. The new things of God is intentionally acquired. A graça de Deus, the grace of God, se move, moves, no meio, in the midst, da nossa atitude, of our attitudes, para viver uma nova etapa, to live a new era. E nesse processo entre o velho e o novo, and this process from the old to the new, sempre haverá tempo de transição. There will always be a time of transition. Fala comigo. Now say with me. Tempo, a time de transição. Of transition. O tempo de transição muitas das vezes não é fácil. A time of transition isn't always easy. Por exemplo, and I'll give you an example. Quando uma mãe está na transição da gravidez para ser mãe, And when a woman is in that transition to become a mother, vai perguntar ela como foi. Go ask her how it was. Vai perguntar para ela se foi mil maravilhas. Ask her if it was a thousand, you know, miracles. Teve pressão. There was pressure. Teve dor. There was pain. Teve lágrimas. There was tears. Teve gritos. There was cries. Mas no fim, but at the end, uma criança nasce. A child was born. E olha para mim. And now look at me. Quando uma mãe vê a criança pela primeira vez, when the mother sees the child for the first time, ela está falando o quê? What is she saying? Ela está falando assim, olha como linda essa criança é. She's saying, look how beautiful this child is. Olha só. Look. Parece igual a mamãe. It looks just like mom. Que alegria de te ver. What joy it is to see you. Ela não está pensando nas dores. She's not thinking about the pain. Mas na criança que foi gerado. But she's thinking about the child that just was born. Ou seja. Or what? As dores no tempo da sua transição. The pain that you feel in your transition. Nem vai chegar perto. Will not compare daquilo que vai ser gerado na tua vida to the things that will be generated in your life. Tudo que você precisa ter everything that you need para viver o seu destino profético to live your destiny já está dentro de você. It's already inside of you. O que você precisa fazer, what you need to do, é empurrar a promessa para fora. It's just you gotta take out the promise from you. Empurrar a promessa para fora. Push the promise out from you. Sempre haverá tempo de transição. There will always be a time of transition. Josué no capítulo 1. Joshua in chapter 1. Está na fronteira. He was at the border. Do seu destino profético. Of his prophetic destiny. Ele tinha vivido 40 anos no deserto. He had lived 40 years in the desert. Debaixo da liderança de grande homem de Deus chamado Moisés. And he was under the great leadership of a man named Moses. O maior profeta de Israel. The greatest prophet of Israel. Mas Josué sabia que havia uma promessa. But Joshua also knew that there was a promise. Havia destino. There was a destiny. Havia novo tempo. There was a new time. Era a transição. It was the transition. De propriedade do deserto. From the property of the desert. Para ser agora. And it was going to be something new. Proprietários de uma nação. Of a new property for a new nation. Josué está sendo confrontado pela tensão entre o velho e o novo. See, Joshua was being pressured between the old and the new. Quando Deus está te confrontando, and when God is confronting you, é porque Ele quer te levar, because He wants to take you para outro nível, to another level. Josué, so Joshua, está no momento decisivo da sua vida. He was in a decisive moment in his life. Ele está no tempo de transição. He was in a time of transition. Grandes desafios estavam na frente dele. Great trials were going to be in front of him. Qual, Nathan? And what are these, Nathan? Primeiro. First. O desafio de substituir Moisés. The challenge of substituting Moses. Desculpa. Homem que teve experiências únicas com Deus. A man that had one and only experiences with God. O desafio, the challenge, do momento, of that moment, da sua chamada, of his calling. Ele estava num momento de tristeza coletiva. He had a moment of sadness. Moisés tinha morrido nesse tempo. Because Moses had passed away. Momento de expectativa. It was a moment of great expectations. Momento onde ele tinha que liderar as 12 tribos de Israel. It was a moment that he knew that he needed to lead the 12 tribes.
tribes of Israel. Um momento de incerteza espiritual. It was a moment of spiritual insecurity. E terceiro, and third, o desafio, the challenge, de conquistar a terra. Of conquering a new land. Olha só. Now listen. Ser crente, to be a Christian, não vai te livrar dos seus desafios. It won't stop you from going through your challenges. Das suas lutas, from your battles, das suas dificuldades, from your difficulties. Mas lhe dará a certeza, I'll give you certainty, de que terá, that there will be um Deus, a God, no meio deles. In the midst of it. Josué está no tempo difícil em versículo 1. See, Joshua was in a difficult time in chapter 1. Mas versículo 1 diz, in verse 1 says, que o Senhor, that the Lord, falou, said, a Josué, to Joshua, a voz de Deus, the voice of God, transcendeu, transcended, todo o desafio daquele momento. All of his challenges at that moment. E presta atenção. Now pay attention. A direção de Deus que é revelada, the direction of God that is revealed, na sua luta, in the midst of your battle, são as suas chaves, they are the keys, para transicionar no novo que ele tem para você. To transition to the new things that he has for you. E eu vou repetir porque isso é muito importante. And I'm going to repeat this because this is very important. A direção de Deus, the direction of God, que é revelada na sua luta, that is revealed in your battle, são as chaves, they are the keys, para transicionar, to transition you, pro novo que ele tem para você, to the new things that he has for you. Outras palavras, in other words, essas chaves, these keys, são as características, are the characteristics, que você tem que ter, that you need to have, para ir no novo de Deus, to get to the new things of God. Então anota aí, so write this down. A primeira chave que Deus revela, the first key that God reveals to Joshua. Josué, Joshua, toma uma atitude. Take an attitude. Olha só o versículo 2. Look at verse 2. Moisés, meu servo, Moses, my servant, é morto. Is dead. Levanta-te. Now therefore, rise. Levanta-te. Arise. Josué, Joshua, Moisés está morto. Moses is dead. Levanta-te, Josué. Arise, Joshua. Pois agora, because now, passa esse Jordão. Go over this Jordan. Tu e todo este povo. You and all the people. Me escuta. Now listen. Você quer viver o novo de Deus? Do you want to live the new things of God? Coloca a mão na massa. So it's time to get to work. Você quer viver o novo de Deus? You want to live the new things of God? Faz alguma coisa. Start doing something. Você quer viver o novo de Deus? You want to live the new things of God? Toma uma atitude. Take an attitude. A maior ignorância, meus irmãos, the greatest ignorance, é fazer a mesma coisa todo dia, is to do the same thing every day, e esperar que o seu amanhã vai ser diferente, to, and expect that tomorrow it'll be different. É interessante que a palavra levanta-te, it's interesting, the word arise, na linguagem original, in the original language, conota um posicionamento, talks about taking a position. Em outras palavras, in other words, Deus está dizendo, God is saying, Josué, Joshua, toma uma posição. Take position. Josué, Joshua, Moisés morreu. Moses is dead? Sim. Yes. Os desafios estão grandes. Are the difficulties great? Sim. Yes. As lutas estão gritando no teu ouvido. Are the battles screaming in your ear? Yes. Sim. Yes. Mas Josué, but Joshua, toma atitude. Take some attitude. Levanta-te. Arise. Ei. Hey, as tuas atitudes vai abrir espaço para o novo de Deus. Your attitudes will create space for the new things of God. As tuas atitudes em Deus hoje, your attitudes today with God, trarão o rompimento do amanhã. Will rupture tomorrow. Não pede um novo se você não está disposto a fazer o que é necessário. Don't ask for the new things if you're not willing to do the things to get the new things. Muitas pessoas vivem assim. A lot of people live a life like this. Eu vou ilustrar aqui. I'm just going to wait here. Tá me vendo, né? You can see me, all right. Virado do ano. Okay, it's the new year. Você vai viver o novo de Deus. Are you going to live the new of God? Amém, Senhor. Amen, God. Segunda a sábado. Then Monday to Saturday. E o pastor declara. And the pastor declares. Você vai viver o novo de Deus. You're gonna live the new things of God. E você na quarta-feira. And then you on Thursday. O pastor prega na quinta. Then pastor preaches again.
Você vai viver o novo de Deus. You're going to live the new things of God. Amém, pastor. Amen, pastor. Na sexta-feira. Now it's Friday. E Deus está falando. And God is speaking. Me busca. Seek me. O novo vai chegar. The new things will come. Não, irmão, irmão. No, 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 no. Sem atitudes. If these attitudes. O novo de Deus não vai chegar. With these attitudes, the new things won't come. Sem o teu passo de fé. Without a step of faith. Só vai ser mais ano. It will just be another year. Sem o seu posicionamento. Without taking position. O novo de Deus não vai acontecer. The new things won't happen in Mas your life. Mas eu creio que nessa noite. But I believe that tonight. Tem pessoas que estão me ouvindo. There are people that are listening. Que vai tomar uma atitude hoje à noite. That they're going to take an attitude tonight. E você vai começar a viver. You're going to start to live o melhor ano da sua vida. The best year of your life. Josué. Joshua. Levanta-te. Arise. Aleluia. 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 Eu quero ser prático com você hoje. I want to be very practical with you. Você quer ser próspero em 2021? Do you want to be prosperous in 2021? Isso é o novo de Deus para sua vida. This, you want to experience the new things of God for your life? Saiba administrar o teu dinheiro. Know to how to administer your money. O meu sogro falou uma pura verdade para mim outro dia. My father-in-law told me a very truth to me. Ele falou. He said, não é o quanto que você ganha. It's not about how much you make. É como você administra o que você ganha. It's how you administer how much you make. Quer ser próspero? You want to be prosperous? Seja dizimista. Be a tithe giver. Seja ofertante. Be an offering giver. Aprenda a ser generoso. Learn to be generous. Semeia nas vidas dos outros. Plant a seed in the lives of others. You're doing great. Thank you. Deixa de ser mesquinho. Stop being. Deixa de ser mão fechada. Stop being cheap. Stop being with your hand closed. Larga a mentalidade de pobreza. Let go of this mentality of poor. Acorda cedo e vai trabalhar. Wake up early and go to work. Seja honesto com seu patrão. Be honest with your boss. Honra o teu patrão. Honor your boss. Honra quem abriu uma porta de trabalho para você. Honor the life of those who opened the door for you. Quer ter uma empresa? You want to have a business? A empresa é o novo de Deus para a tua vida. Is a business the new things of God for your life? Faz curso de negócios. Then do a course for business. Estuda a geografia do lugar onde você quer plantar uma empresa. Start to study the geography of the place. So you want to plant your business. Anda com empresários. Walk with other business owners. Cria relacionamentos que vão abrir portas. Create relationships that will open doors. Quer exercer no ministério? Do you want to grow in the ministry? Seja servo. Be a servant. Serve teu pastor. Serve your pastor. Serve a tua igreja. Serve your church. Ouça quem já viveu o seu futuro. Listen to those who already live in your future. Ouça quem já viveu o seu futuro. Listen to those who are living your future. Largo do orgulho. Let go of your pride. Não seja autossuficiente. Don't be self-sufficient. Mas seja dependente da graça de Deus. But be dependent of the grace of God. Quer ser abençoado em 2021? You want to be blessed in 2021? Não seja fofoqueiro. Stop being a gossiper. Não seja infiel. Stop being unfaithful. Não seja ingrato. Stop being ungrateful. Não seja desleal. Stop being unfaithful. Deixa essa mágoa no teu coração. Let go of this bitterness in your heart. Quem sabe? Who knows? Em 2021 você quer andar no seu chamado pastoral. In 2021 you want to live the calling of being a pastor. Faz curso teológico. Do a theology course. Prega para sua família. Preach to your own family. Prega para seus amigos. Preach to your friends. Prega pro espelho. Preach in the mirror. Trabalhe no seu caráter. Work on your character. Leia livros. Go read books. Busca crescer na graça e no conhecimento. Seek to grow in the grace and the knowledge. Quem tem intimidade com o Espírito Santo? Whoever has intimacy with the Holy Spirit. Quer ter intimidade com Deus? Also wants an experience with God. Leia a Bíblia. Read the Bible. Ora todo dia. Pray every day. Jejua. Fast. Busca a presença de Deus. Seek the presence of God. Ora em línguas. Pray in tongues. Busca os dons espirituais.
Seek the spiritual gifts. Porque aqueles que quer acham um jeito. Because those who want it will find a way. E aqueles que não quer sempre vai achar uma desculpa. And those who don't want to find a way will always find an excuse. E ouça isso aqui. Now listen. Uma pessoa que não toma atitude. A person that doesn't take an attitude. Não está vivendo. Is not living. Elas apenas estão existindo. They're just simply expecting. Eu quero declarar sobre a tua vida nessa noite. And I want noite. To declare upon your life. Você vai ser uma pessoa cheio de atitudes. You will be a person filled with attitudes. Deus vai derramar a unção dele sobre os seus passos de fé. God is going to have his anointing upon your steps of faith. Em 2021 você vai superar o tempo de transição. And 2021 you're going to overcome this transition. Você vai viver o novo de Deus. And you will live the new things você of God. Você vai se levantar. You will stand up. Agora eu te pergunto. Now I'm going to ask you. Qual foi o grande desafio do versículo 2? What was the greatest challenge in verse 2? Josué, Joshua, passa esse Jordão. Go over this Jordan. Mas olha só. Now listen. No capítulo 3, versículo 15, chapter 3 verses 15, diz que o Jordão nesse tempo Said that the Jordan at this time estava com uma correnteza muito forte. Had a strong flow, river flow. E ele transbordava em ambas as margens. And it would overflow into the lands. Mas presta atenção. Now listen. Deus só falou quase no fim do capítulo 3. See, God only said near the end of chapter 3. Como que eles iam atravessar esse Jordão? How they were going to go over this river. E isso é um tempo de 3 dias. And this is a time of over 3 days. Deus fala para Josué. God says to Joshua. Passa esse Jordão. Go over this Jordan. E só 3 dias depois. And only 3 days later. Ele revela a estratégia. He reveals the strategy. Olha só. Now look at this. A estratégia de Deus para cruzar o Rio Jordão. Look at the strategy that God gave to cross the Jordan. Só veio 3 dias depois. It only came 3 days later. Mas olha a resposta de Josué no capítulo 1. But look at the response of Joshua in chapter 1. Daqui 3 dias. In 3 days. Vocês vão atravessar. You will cross the Jordan. O Jordão neste ponto. The Jordan at this point. Para entrar. To go into. E tomar. And take hold posse da terra que o Senhor tem para você. Of the new land that God has promised you. Josué não sabia a estratégia no capítulo 1. See, Joshua didn't know the strategy in chapter 1. Mas ele tinha uma palavra de promessa. But he had a prophetic word, a word of promise. Aqueles que têm uma palavra de promessa. The ones who have a word of promise. Consegue declarar em fé. Can declare in faith. Eu não sei como. I don't know how. Mas Deus vai abrir o caminho. But God is going to open the way. Em 3 dias. In 3 days. Eu vou cruzar o Jordão. I'm going to go over this Jordan. Eu não sei como. I don't know how. Mas eu tenho uma palavra de Deus. But I got a word of God for you. Eu não sei como. I don't know how. Mas Deus vai abrir o caminho. But God is going to open the way. Você não precisa dos detalhes. You don't need the details. Quando você carrega a promessa de Deus. When you're holding on to the promise of God. Você não precisa dos detalhes. You don't need the details. Quando você carrega a promessa de Deus. When you're holding on to the promise. Quando você acredita. Only if you believe. Quando Deus diz. When God says. Você vai passar esse Jordão. You're going to go over this Jordan. Quem sabe você está desanimado? How about, you know, you might be unmotivated right now. Porque não vê o novo acontecer. Because you don't see new things happening. Fica tranquilo. Be at peace. Uma palavra foi liberada do altar. A word was released upon the altar. Você somente you only need precisa you only need carregar ela to hold on to it. Acreditar nela, believe in it. E tomar uma atitude. And take a step of attitude. Ouça o que eu vou te dizer. Now listen carefully what I'm going to tell you. Deus não te chamou para viver na beira do Rio Jordão. God didn't call you to live by the river of mas Jordan. Mas para atravessar ela. But to cross over it. Deus está te falando. God is telling you. Sai da beira do Rio Jordão. Stop being at the edge of the river. Porque no outro lado. Because on the other side. Tem a terra prometida. It's the promised land. No outro lado. On the other side. Tem a tua promessa. Your promise is right Josué. There. Joshua, levanta-te. Arise. E cruza o Rio Jordão. And cross the Jordan. Meu Deus. Aleluia. Tá forte.
This is strong. A segunda chave que Deus dá a Josué. The second key that God gave to Joshua. Josué, Joshua, seja corajoso. Be courageous. A coragem, meus irmãos. See, courageous, brothers. Não é uma das virtudes ou qualidades. It's not one of the virtues or qualities que você deve ter. That you must have. A coragem, courage, é a virtude, is a virtue que você precisa ter, that you need to have, em todas as outras virtudes, along with all the other virtues. Para ser uma pessoa fiel, to be a faithful person, você precisa de coragem. You need courage. Para ser uma pessoa grata, to be a person that's grateful, você precisa de coragem. You need courage. Para ser leal à tua igreja, ao teu pastor, to be faithful to your church and your pastor, você precisa de coragem. You need courage. Em outras palavras, in other words, você tem que ser, you need to be, uma pessoa corajosa, a courageous person. Porque, irmão, because brothers, para o tamanho da promessa que Deus tem para você, because of the size of the promise that God has for you, você vai precisar sim de coragem. Yes, you will need courage. Sabe por quê? You know why? Porque Deus chamou filhos naturais, because God has called sons and daughters, para viver, to live, no seu propósito, in his purpose, sobrenatural, in a supernatural way. Nós somos naturais, we are natural, somos homens, we are humans. Mas Deus nos chamou, but God has called us, para viver, to live, no sobrenatural, the supernatural. E você sabe o que é o sobrenatural? And you know what the supernatural is? É quando o natural deixa de ser teto, is when the natural stops being, e se torna a base sobre qual você anda. And, e se torna a base, and it starts becoming the foundation, sobre o qual você anda, of what you walk on. Se a coragem não é necessária, if courage is not necessary, provavelmente, maybe, não vem de Deus. It doesn't come from God. Pode ser uma coisa boa, it could be something good, mas provavelmente, but maybe, não vem de Deus. It doesn't come from God. Vamos provar na Bíblia. But let's see what the Bible says. Daniel capítulo 3. Daniel, o rei Nabucodonosor constrói uma imagem. The king Nebuchadnezzar, he built an image. E comandou todas naquela terra. I'm going to summarize. You don't have to read it. All right. And he told everyone in that land, para curvar-se diante dela, to bow before that image. Mas naquela terra, but in that land, tinha três jovens, there were three teens, corajosos. They were courageous. Shadrach, Meshach, Meshach, e Abednego. And Abednego recusou-se a se curvar. They refused to bow. A imagem do ouro. The golden image. Irmão. So brothers, eles confrontaram, they confronted, o maior homem do mundo naquele tempo, the greatest man at that time. Eles confrontaram, they confronted, o homem que reinava sobre o maior império do mundo naquele momento. They confronted the greatest man that controlled the greatest empire at that time. Mas com coragem eles disse, but with courage they said, Oh Nabucodonosor, não precisamos defender nós diante de ti. We don't need to defend ourselves before you. Se fomos atirados, because we were taken out, na fornalha em chamas, from the furnace, o Deus a quem servimos pode livrar-nos. God can deliver us from the furnace. E ele nos livrará das suas mãos, ó rei. And he will also deliver us from your hands. Mas se ele não nos livrar, but if he doesn't deliver us, saiba, know this, que nós não prestamos culto aos teus deuses. We will not worship your gods. Nem adoramos a imagem de ouro que mandaste erguer. Or worship this golden image that you have put up. A coragem que você tem em Deus, the courage that you have in God, rompe com qualquer oposição. Will rupture any opposition. 1 Samuel capítulo 17. 1 Samuel chapter 17. Golias está desafiando Israel. Goliath was defying against Israel. Zombando de Deus. Making fun of God. E enquanto todos estavam com medo de enfrentar Golias. And when the men were scared to fight against Goliath. Veio um rapaz do campo. Comes a small man from the field. Chamado Davi. His name was David. E ele enfrenta Golias com coragem e diz. And he confronts Goliath with courage and says. Você vem contra mim com espada. You come against me with the sword. Com lança e com dardos. With whips
and spears. Mas eu vou contra você em nome do Senhor dos Exércitos. But I come against you in the name of the Lord. O Deus dos Exércitos de Israel. The God of Israel. A quem você desafiou. The one that you have challenged. Hoje mesmo. Today. O Senhor o entregará nas minhas mãos. The Lord will deliver in my hands. E eu matarei. And I will kill. E cortarei a sua cabeça. And cut off your head. Irmão. So brother, a tua coragem em Deus. Your courage in God. Vai aniquilar qualquer gigante que está na tua frente. Will annihilate any enemy that goes before you. Isaías 41 versículo 10. Isaiah 41:10. Por isso não tema. Therefore do not be afraid. Pois estou com você. Because I am with you. Não tenha medo, pois eu sou o teu Deus. Do not be dismayed because I am your God. Eu o fortalecerei e ajudarei. I will strengthen you and help you. Eu o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. I will uphold you with my righteous right hand. O teu Deus é contigo na beira do Jordão. Your God is with you at the edge of the river. Tenha coragem hoje. Have courage today. Porque tudo que você precisa. Because everything that you need. Já está dentro de você. It's already inside of you. Os dons e talentos necessários. The gifts and talents that are necessary. Para cumprir o teu propósito profético. So that your promise, prophetic promise, já can be fulfilled. Está dentro de você. It's already inside of you. Ouça o que vou te dizer. Listen to what I'm going to tell you. Os nossos pastores tinham que ter coragem. Our pastors had needed to have courage. Para deixar a estabilidade de Boston. To leave their stability that they had in Boston. Para entrar na incerteza de Toronto. To come into the insecurity of instability of Toronto. A nossa igreja tinha que ter coragem. Our church needed to have courage. De sair de Dufferin. To leave Dufferin Street. Para enfrentar o gigante de Colville Road. To overcome the giant of Colville. Eu tinha que ter coragem. We needed to have courage. Para ir para Dallas. To go to Dallas. Porque eu tinha tudo planejado na minha vida. Because I had everything in my life planned. Mas eu sabia. But I knew. Que havia chamado na minha vida. That there was a calling in my life. E com 16 anos de idade. And when I was 16 years old. O Senhor falou comigo nesse lugar. God spoke to me in this place. Uma promessa foi liberada. A promise was released upon me. Anos depois, and 5 years later, a promessa está cumprindo. The promise is being fulfilled. Eu decidi mover a minha coragem em Deus. I decided to move my courage in God. A sua coragem hoje. You take courage today. Irá testemunhar você amanhã. And it will be as a witness for you tomorrow. A sua coragem hoje. Your courage today. Vai te fazer experimentar o sobrenatural de Deus. Will allow you to experience the supernatural of God. A tua coragem hoje. Your courage today. Vai te trazer ao novo nível em Deus. Will take you to a new level in God. Mas ouça, but listen, sua coragem não vai apenas levar a você ao novo. It's interesting because your steps and your courage will only take you to a new level. Mas também todos aqueles que vieram depois de você. But also all of you, all of them that follow you as well. A tua coragem, your courage, vai impactar gerações. Will impact generations. A tua coragem, your courage, vai mover a sua descendência. It's gonna move, change your destiny. A tua coragem, your courage, vai impactar a tua geração. It's gonna impact your generation. O Jordão que você atravessa hoje. The Jordan that you cross today. Me escuta. Listen. O Jordão que você atravessa hoje. The Jordan that you cross today. Seus filhos. Your children. Não terão que atravessar. Will not have to cross. Meu Deus. My sua God. Sua descendência vai nascer na terra prometida. Your descendants will be born in the promised land. A tua descendência. Your descendants. Não vai precisar de cruzar o Jordão. Don't need to cross the Jordan. Porque eles vão saber. Because they will know. O meu pai. That my father. A minha mãe, my mom, o meu avô, my grandfather, a minha tia, my aunt, meu tio, my uncle, meu pastor, my pastor, lá atrás, way back then, teve atitude, he had took the attitude, teve coragem, and he had courage, e ele atravessou o Jordão, and he crossed the Jordan. Josué, Joshua, tenha coragem, have courage. Eu já estou terminando, and I'm finishing up now. A terceira chave que Deus revela a Josué. The third key that God reveals to Joshua. Josué. Joshua. Segue a minha presença. Follow my presence. Olha só no capítulo 3, versículo 9. Look at this. Josué está falando para o povo as palavras de Deus. Joshua was saying to the people of Israel. Vejam. I'll give you a second. Chapter 9,
chapter 3, verse 9. Já estou terminando, pastor. Vejam, a arca da aliança do soberano de toda a terra atravessará o Jordão à frente de você. It's okay. And that's chapter 3, verse 9. Yes, chapter 3, verse 9. Joshua said to the people of Israel, come here and listen to the words of the Lord your God. Vejam, yeah, you can read it. Chapter 3, verse 9. That's chapter 3, verse 9. Oh, sorry. Okay. Vejam, just translate me. Okay, see. A arca da aliança do soberano. The ark of covenant. De toda a terra. Of all the lands. Atravessar o Jordão. Will cross the Jordan. À frente de você. Ahead of you. No versículo 15 ao 16. And verse 15 to 16. Diz assim. Says this. Assim que os sacerdotes. And as the priests. Que carregavam a arca da aliança. That were holding on to the ark of the covenant. Chegaram até o Jordão. Got to the Jordan. E seus pés tocaram nas águas. And their feet touched the waters. A correnteza que descia. The river that would pass by, the current. Parou de correr. Wherever they would go. E formou uma muralha a grande distância. And it created a great wall in a great distance. Como aprendemos com nosso pastor. As we learned with our pastor. A arca significava a presença de Deus. The ark signifies the presence of God. A arca significava a glória de Deus. The ark signified the glory of God. Aquilo que era mantido do lado de dentro. Everything that was maintained on the inside. Seria exposta diante do povo. Was going to be shown to the people. Aquilo que só era visto somente pelo sumo sacerdote. The things that were only seen by the high priest. Uma vez por ano. One time a year. Agora vai estar exposta. Now it's going to be exposed and shown. Diante toda a nação de Israel. Before all the people of Israel. Deus só expõe a sua presença. God will only show his presence. Para aqueles que o seguem. To those who seek him. Sem a presença de Deus. Without the presence of God. Você não vai cruzar o Jordão. You will not cross the Jordan. Quer viver o novo? You want to live the new things? Busque a presença de Deus. Seek the presence of God. Seja íntimo com o Espírito Santo. Be intimate with the Holy Spirit. Cultive um relacionamento com o Espírito Santo. Cultivate the relationship with the Holy Spirit. Segue a direção da presença de Deus. Follow the presence of the Holy Spirit. E ouça. And listen. Você carrega a presença do Espírito Santo dentro de você. You carry the presence of the Holy Spirit inside of you. Você hoje é templo do Espírito Santo. You are a temple of the Holy Spirit. Você é tabernáculo vivo. You are a living tabernacle. E aonde você pisar. And wherever you step. Você carrega. You carry. A arca. The ark. A glória. The glory. A presença. The presence. Dentro de você. Inside of you. Então aonde você pisar. So no matter where you step. Todos os rios Jordão vai ter que abrir. Every Jordan River will have to open. Aonde você pisar. No matter where you step. Toda correnteza vai ter que parar. All the currents will have to stop. Aonde você pisar. No matter where you step. Todo desafio vai ter que render. Every challenge will have to aonde surrender. Aonde você pisar. No matter where you step. Toda impossibilidade será removida. All impossibilities will be removed. Traga o Senhor no meio do Rio Jordão. Bring God to the middle of that river. Deus quer estar no meio do teu milagre. God wants to be in the midst of your miracle. A presença de Deus não é a sua segunda opção. The presence of God is not your second option. A presença de Deus. The presence of God. Não é quando. It's not when. Você tentou de tudo. When you tried everything else. Ah, agora vou buscar Deus. Now I'm going to seek God. Não, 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 não. A promessa começa com Deus. The promise starts with God. O meio é com a presença de Deus. The middle starts. It's with God. E o fim também é com a presença de Deus. And the end is also with the presence of God. A sua atitude. Your attitude. E a sua coragem. And your courage. Só vai valer a pena. Will only be worth it. Aonde a presença dele está. Wherever His presence is. Tem momento para pisar dentro do Jordão. There is a moment for you to step into the Jordan. Josué, Joshua, segue a minha presença. Follow my presence. E nesse momento, and at this moment, eu quero que você imagine comigo. I want you to imagine with me. O seu Rio Jordão. Your Jordan River. Diante de você agora. That's standing before you right now. Pela fé. By faith. Fecha teus olhos. I want you to close your eyes. E imagina comigo. And imagine with me. O Rio Jordão. The Jordan River. Na tua frente. That is in front of you. A correnteza. The current. A impossibilidade. The impossibilities. O desafio. The great challenges. A luta. The struggle. A dificuldade. The battles. Coloca aquilo que está impedindo você de viver o novo de Deus. Put
everything that is stopping you from living the new things of God na tua frente agora. Put it in front of you right now. Quem sabe? Who knows? O seu casamento é destruído. Maybe your marriage is destroyed. Os seus filhos estão na drogas. Maybe your kids are in drugs. A sua família, a sua filha está fora do caminho do Senhor. You know, maybe your children are out of the ways of the Lord. Quem sabe? Who knows? Aquela doença, that sickness, aquele pecado, that sin, aquela culpa, that blame, aquela depressão, that guilt and depression, a sua falta de coragem, that your lack of courage, uma tristeza profunda, a great sadness, quem sabe uma falta de atitude, maybe a lack of attitude, ou quem sabe você nem sabe o que é o novo de Deus para a tua vida, or maybe you don't even know what the new things of God for your coloca life is. Coloca ela diante de você but agora. At this moment, put it before you right e now. E com fé. And with faith, se você puder, if you can, na tua casa, in your own house, diz comigo. Say with me. Olha só. Listen. Diz isso comigo. Say this with me. Rio Jordão, Jordan River. Eu vou colocar meus pés dentro de você. I'm gonna put my feet in you right now. E quando eu colocar, and when I step, o Senhor colocará a presença dele comigo. God's presence is gonna be with me. Eu vou cruzar, and I will cross, para o novo de Deus, into the new things of God. Eu vou cruzar, I'm gonna cross, para a terra prometida, into the promised land. Eu vou ter atitudes, I'm gonna take the attitudes. Eu vou ter coragem, I'm gonna have courage. E eu vou seguir, and I'm going to follow, a presença de Deus, the presence of God. Deixa eu te falar, let me tell you, você vai, you will, cruzar, cross, esse Jordão, this Jordan River. Estou sem tempo, eu quero orar com você, I want to pray with you.